Pessoal, estou aqui na casa do Zé Hilton. Ele é um antigo garimpeiro, ele é aqui de Goiás, e vamos saber um pouco da história dele. Minha história foi, eu andei muitos anos, né, no estado da Amazônia, do Pará, garimpando, mas aí eu não tive muita sorte não, né, porque teve gente que arrumou muita coisa, mas eu tive medo, porque tinha muito jagunço, aí eu caí fora. Foi. Acaba matador, que matava a gente pra tomar ouro, né? E a região que você mais garimpou? É na região do Pará. Do Pará, né? É. E aqui no Goiás você não teve sucesso, não? Não, aqui não. Aqui não arrumei nada aqui, não. Pra Bahia também. Você garimpou muito na Bahia? Na Bahia foi. Cheguei no garimpo, mas lá não dava pra tirar, não. Porque lá é em pedra, aí tem que ter explosivo pra detonar. Aí é proibido, aí eu vim embora. Vim embora, né? É. Ficar em pedra, não. Cheguei em quadro. Tive um prejuízo grande, porque eu gastei... Depois 8 mil para ir para lá, né? Uhum. Um despesa para trabalhador para ir mais, mas cheguei lá, não teve sucesso não. Tinha uns pozinhos bestuvinhos, mas aí eu desanimei e vim embora. Era muito distante da cidade, era numa mata que quase mata vinha, ninguém via nem passarinho, porque tinha que ter nem água para beber. Aí eu vim embora, eu quase morro de sede quando fui daqui para lá. Andei 40 quilômetros em cima só de serra, em vareda, não tinha água, a água acabou, quase me acabo de sede. Era eu andando e as onças de lado, assim, querendo me pegar. Uhum. Aí eu tive muita sorte, consegui chegar lá na fazenda e fiquei lá 3 dias. Aí desanimei, porque a onça pegava os gados lá do povo, matava com o garrote que tinha, e eu não deu pra mim ficar não, eu tive medo de ir embora. Eu rodei os 24 estados do Brasil, só faltou o Maranhão e o Piauí, que eu não tive vontade de ir lá, mas nos outros cantos eu andei por todo canto do Brasil, até perto da Guiana Francesa eu fui. Você chega no garimpo que tem ouro, desaparece, ali tem que ter sangue. Matar um bicho que derrama o sangue, tem gente que mata a gente, joga lá para o ouro subir, aí sobe todo em ouro, quem é maçoado. Uhum. Nunca vi um garimpeiro ir para frente, até agora estou com 64 anos. Já vi cabra ficar milionário e na mesma hora ficar pobre. Um chegou em Serra Pelada, tirou meio mundo de ouro lá. Aí chegou em São Paulo, disse que eu quero ir para o Rio de Janeiro tomar banho. Uhum. Copacabana. Aí chegou no aeroporto, queria um aviãozinho, né, para ele. Disse, não tem avião não, o chefe lá disse, tem avião não para você não. Não, mas eu quero um avião, mas só tem do grande. Ele disse, mas eu quero um grande mesmo. Mas até de 250 passageiros, ele disse, eu vou nele. Quanto é? Cabo disse, o total, ele pagou e foi pro Rio de Janeiro, gastou o dinheiro todo e voltou pro garimpo, não arrumou mais nenhuma grama de ouro. Foi. Ficou mesmo? Pobre. É. E outro teve sorte, lá de Fortaleza. É lá do Posto Cajueiro, eu conheci ele. Ele lavava carro lá, cabina de Mercedes, o cara pagava 10 reais pra ele, né? 10 contas, não era real, não era conta. Aí ele lavava todas as cabinas, tinha um caminhonete que chamava Zé, cabeção. Aí chegava, mandava ele lavar ela até uns 13, ou 15, 19 dele, viajava pra São Paulo. Aí quando terminou, ele só dava 5 contas e um caçudo na cabeça dele, né? Ele se abusou de tanta levar caçudo, ele foi embora, ele pegou uma carona, foi pra bater e saiu pelado. Aí chegou lá, começou a trabalhar mais um garimpeiro, velho. Trabalhou 2 semanas, não arrumou nada. E o cara tinha comida pra dar pra ele, ele tinha não. Ele disse, olha, você pode trabalhar aqui, comer tem, quando arrumar, nós racha aí. Aí o cara desistiu, o dono da barranca. Você fica com essa barranca que ele tem pra fazer, então você quer, ele quer. Quando ele cavou 2 metros, foi uma pedra de 50 quilos de ouro lá. Achou 50 quilos? Foi o maior modo que achou em ser pelado. Aí, foi pra Fortaleza no Cossel 2. Chegou lá, tava no posto lá, aquele era popular todo mundo, não mudou nada. Aí, já tu roubou esse carro aí? Não, rapaz, esse carro aqui é meu que eu comprei. Ele, não. Aí fui na hora que saiu o Monza, esse Monza clássico. Uhum. Se eu vou buscar o Monza agora mesmo pra você ver. Chamou o cara, foi e comprou o Monza. Aí esse cara que tava cascudo nele, viajou pra São Paulo. Quando chegou em Vitória da Conquista, numa barranca, tem um caminhão dele que tava dentro, nem um guicho conseguiu tirar. Ele voltou pra trás, todo quebrado, porque ele enganchou nos pés de pau. Ele escapou, foi enganchado nos pés de pau. E o carro acabou. Aí chegou lá o Chico Doido tava lá, chama de Chico Doido. Rapaz, eu quero falar pra tu lá com vocês. Não, você tem que falar aqui com ele, bebendo seu irmão, os amigos lá. Não, porque você não. Você fala aqui, ó. Você nunca teve segredo pra mim, você bater minha cabeça aí, ó. Aí só pra assim, porque meu ganha-pão era aquele caminhão que eu tinha, rapaz. Eu queria que você fez um assassino pra mim. O caminhão, pelo amor de Deus, você deu dar comer meus filhos. Aí ele disse: não, tá bom, só isso. Foi lá na confessionária, mandou aqui pra um 15, 19 amarelo. Mandou botar nesse tempo frigobar, vídeo cassete, televisão. Botou roda cromada, ajeitou outro e deu pra ele. Foi. Como é que eu vou lhe pagar isso daqui? Se você vai pagar, você me pagou. Eu disse, por quê? Porque se fosse aqueles cascudos que você tivesse dado na minha cabeça, eu já tava aqui apanhando. Aí você bateu, me abusei que você foi embora e arrumei isso daí. É mesmo? Aí voltou de boa.
E a maldição do garimpo aí, que o pessoal sempre fala aí? A maldição do garimpo é o seguinte, a gente chega no garimpo, começa a ter uns pozinhos, coisinha pouco. Aí quando tem muito ouro, aí a pessoa tem que matar um bicho que tem a sangue que tá em cima. Tem muito garimpeiro que mata os outros. Aí o ouro sobe de repente, porque ele é encantado, o ouro, né? E é maldição. Quando tem ouro, tem maldição, inveja, tem tudo, né? Tem tudo. E o garimpeiro rico na mesma hora tá pobre. Na mesma hora ele fica pobre, por causa que ele gasta à toa. Esse negócio aqui tava perto de uma barragem, um lago velho, tava todo cheio de lama. Eu lavei, ficou bonitinho, ó. É quase que nem ouro, isso aí eu não tô sabendo direito. É um material estranho isso aí, ó. E é pesado, hein? É antigo e muito pesado. Aí o que a gente acha, essas coisinhas assim, tem aqui essas coisinhas pequenas aqui, a gente acha embaixo de lago onde o povo banha, a ver se dentro do capim, numa grama. Tá aí, pessoal. Aprendemos um pouco aqui da história do Zé Hilton. Pessoal aí, acompanha nosso canal. E não se esqueça de se inscrever e dar o seu joinha. Até mais, pessoal.